eu de barra. Batendo aqui no portão. Aí eu, desconfiado, olhei por baixo. Mói de pé da porra, que porra é isso? Na boca não, fica aqui, ó, chupa, parece que não quer guaraná. Ih, o cara não se chupa não, otário, que hoje parece que é pelo leato. Ai, eu... É massa, velho! Desgraça! É um negócio bom. Ai. Rapaz! Tô quase acabando, viu? Ai, muito grande. Vou te pôr que nem laranja, viu? Aí, ó. Um dia solteiro. Uma semana sem namorada. 3 semanas sem namorada. 3 meses solteiro. Já comprei uma moto. Outra moto pra ir trabalhar. E um carrinho pra passear fim de semana. Fiquem solteiro. Vai, sai o galo, cara. Vai, bate nele, cara, pra ele sair. Vai, Karine. Sai, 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 Chico, sai, Chico, sai. Pega, Chico. Sai, sai, Chico, sai, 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 caralho. Sai, sai, Chico, pega aqui, sai. Filha da puta, ele tava em cima de mim. Pega, Chico, ela, Chico. Thank you.
pra alguém e pensou: o que passa na cabeça dela? Essa vai ser a minha melhor vigarice. No, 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 no.